Olá, boa tarde. No ar, mais uma edição do Repórter NBR. Produção industrial brasileira registra a segunda taxa positiva consecutiva e acumula um crescimento de quase 2% no período. A produção industrial brasileira segue crescendo em maio. Os dados divulgados pelo IBGE mostram um avanço de 4% na comparação com o mesmo período do ano passado. Já em relação a abril de 2017, o crescimento é de 0,8%, o melhor resultado para o mês desde 2011. Este é o segundo crescimento seguido da produção industrial brasileira. Dos 24 ramos pesquisados pelo IBGE, 17 tiveram resultado positivo em maio de 2017. O crescimento na indústria alcançou todas as quatro grandes categorias econômicas avaliadas, que são os bens de capital, bens de consumo, bens intermediários e indústria geral. A principal influência positiva foi da produção de veículos automotores, com avanço de 9% entre abril e maio. Também contribuíram para o crescimento a produção de alimentos, além de produtos de limpeza e higiene pessoal. De acordo com a pesquisa, o ganho acumulado nos últimos meses elimina a perda na indústria registrada em março. Para André Macedo, do IBGE, os resultados são um sinal de que o ritmo no setor começa a melhorar os dois resultados positivos em sequência, é claro que dão um maior dinamismo para esse setor industrial, especialmente quando a gente confronta com um comportamento negativo mais intenso observado no mês de março e mais do que isso, do que as perdas que o setor industrial havia marcado em períodos anteriores. E o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, comentou os dados positivos da indústria em uma rede social. Meirelles disse que a recuperação do setor de bens de capital Mostra que o país está voltando a investir na ampliação da sua capacidade produtiva. O ministro afirmou ainda que um maior investimento em máquinas e equipamentos representa uma aposta dos empresários em um aumento no consumo a médio e longo prazos. Um dos fatores que elevaram o índice da indústria foi a produção de veículos. Sobre esse assunto, a FENABRAVE, Federação Nacional da Distribuição de Veículos Automotores, divulgou dados atualizados com novas projeções para o setor, que mostram a expectativa de um potencial crescimento de 4,3% nas vendas de carros em 2017. Com isso, a estimativa de vendas para este ano ultrapassa 2 milhões de unidades. E pelo Twitter, o presidente Michel Temer falou sobre o artigo O Brasil não pode parar, de sua autoria, e publicado em vários jornais brasileiros. Segundo o presidente, o Brasil conseguiu gerar empregos em três dos cinco primeiros meses do ano e que a geração de empregos já é positiva em 2017. O presidente também falou de outras medidas para melhorar o mercado de trabalho, como a modernização das leis trabalhistas. Segundo o presidente, o momento atual do país exige responsabilidade de todos. Responsabilidade com as pessoas, com a coisa pública, com atos e palavras. Para Michel Temer, o que está em jogo é a superação de uma crise sem precedentes e o futuro do Brasil. Garantir o acesso à água para a nossa geração e para as gerações futuras. Com esse objetivo, vai ser realizado aqui no Brasil, no ano que vem, o Fórum Mundial da Água. Mas você pode dar a sua contribuição desde já. Descubra como na reportagem de Beatriz Amiden. Crise hídrica no Distrito Federal. Desde o início desse ano, os brasilienses têm que conviver com o racionamento de água. As duas barragens que abastecem a cidade não estão conseguindo atender a demanda dos mais de 2 milhões e meio de habitantes da cidade. Como reflexo disso, as pessoas estão tendo que se adaptar a uma nova realidade. Francisco é dono de um restaurante em Brasília e investiu 10 mil reais para montar uma estrutura de reaproveitamento de água. O resultado? 7 mil litros de economia por mês. Das pias da cozinha, das pias dos banheiros e também da nossa máquina de lavar prato. Então a gente aproveita toda a água que sai. Aí é, dessas estruturas e a gente é, encaminha tudo com uma tubulação, tudo também com uma medida de tratamento, aí para umas caixas d'água, tudo já organizado, já liberado pela própria CAESB. E aí, a gente tem aproveita essa água para fazer a questão da limpeza do salão, dos banheiros, para ter essa economia maior. Ações para a economia de água, como a desse empresário aqui de Brasília, vão ser um dos temas do Fórum Mundial da Água, que acontece no Brasil pela primeira vez no ano que vem. O evento é o maior do mundo sobre o tema. É levado à discussão experiências que funcionaram em outros países, ou até mesmo no Brasil, e isso é compartilhado. E o intuito maior é garantir é, esse acesso à água à geração atual e às gerações futuras. E para nortear os temas que vão ser tratados no fórum, foi criado um espaço virtual chamado Sua Voz. Na página da internet, qualquer pessoa, depois de fazer um cadastro simples, pode participar de discussões e troca de ideias sobre os seis temas principais do fórum: clima, desenvolvimento, ecossistemas, finanças. Pessoas e Urbano. Os comentários e perguntas são lidos e respondidos por moderadores e especialistas na área. Mais de 160 nações devem participar do evento e contribuir para a formulação de políticas públicas ligadas ao uso da água em cada país. Ao longo dos três anos de preparação do Fórum, são realizadas várias discussões nos países participantes e, durante a semana, esses é celebrado esse compromisso entre as nações. E é feito um, redigido um documento, uma carta da edição do 8 Fórum que vai nortear as ações sobre água nos temas nos países que participaram da edição, no caso a 8 edição que vai ser aqui no Brasil. Para participar da consulta pública, basta acessar o site da Agência Nacional de Águas. Esta edição termina aqui e você pode rever as reportagens em nosso canal no YouTube. Toda a programação também está disponível na página da NBR na internet. Uma boa tarde para você. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.